Sai daí, mano. Aí, aí, aí. Freio, freio, freio. Toma, segura. Ah, não. Lucas Castro, cheguei, chegou. Pô, tá maluco. Eita, primeirão. Tamo junto. Feliz Natal pra tu também, meu cria. Suave. Tem como. Tô com. Tá, beleza. Fala, Thor. Fala, gringa. Como é que vocês estão? Só de boa. Feliz Natal pra vocês, mano. Tá ligado, né? MP5 na mão é outra coisa. Smile, fala tu, Smile. Chegou, Feliz Natal pra você, meu Pete. Arraste pra cima, meu cria.
Aí não dá. É isso, bora que bora, tropa. Ah, mentira! Cara não morre nunca mais, tropa. Qual foi? Morri. Tá maluco. Procurando alguém pra casar, qual foi? Como que vamos, tropinha? Compartilha a live aí, tamo junto, tá? Fiquei só pra farmar ponto não, tropinha. Me ajuda aí. Teu nariz, que teu nome é isso daí, para, Smile. Smile, aí é pizza. Receba. Tropinha, vocês são, é? Que negócio é esse de casar? Ai, não buga não.
Eita, calma, calma. Até bugou aqui, tropa. Ezequiel, seu lindo, valeu pelas fogueirinhas, meus pit. Tamo junto. Muito obrigado, humilde. O cara quer comprar MP5, tropa, na mão de quem? Do Shelbs. Meu analógico tá bugando demais hoje, tropa. Tropa, MP5 na mão do Shelbs, você está ligado, né? Vamos acabar logo, dropa essa. Deixa o like aí, tropinha. Compartilha a live, tamo junto. Vamos que vamos. Jonas, tamo junto aí, Jonas. Deixa o like aí, tropinha. Compartilha a live aí pra me ajudar a bater 2K. Vamos que vamos. Confio em vocês, tropa. Bad boy. E aí, meu mano? Suave. Vitor, tamo junto, Vitor. Como que você tá? Feliz Natal pra vocês que estão chegando aí na livezona agora. Tamo junto, hein? Como foi de festa aí pra vocês, tropinha? Só de boa? Obrigado pra você também, meu cria. Oi. CR7, tropa. Ah, aí não dá. Fernando Santos, valeu por se tornar seguidor, meu pit. Seja bem-vindo. Tá triste? Ei, cara, se eu te falar também que aqui não tá bom, não. Olha isso, tropa. Ah, não. Bora sim, Fernando. Bora jogar, pô. Na próxima aí eu já libero o código de equipe, pode ser? É, Thor. Aqui também tá. Também. Eu, particularmente. Eu. Ah, ele me acerta, eu não acerto. Ele é boa.
Ai. Fernando, depois eu vou liberar. Já viu, eu falei que hackearam minha conta e trocaram a senha. Eita, aí é foda, hein, Lucas? Aí foi mal palavrão, mas aí é pizza, hein? Oxi, no soco. Ah, não. Para de correr, mano. Corri. Morri. Morri muito. Carai, como que descobriram essa senha aí? Tá maluco? Tem chance. Compartilha a live aí, tropinha. Vamos que vamos. Ah, eu vou ter que subir um capa nesse cara aí com essa arma. Opa. Opa. Falou, meu Pete, vai lá, boa festa pra tu aí, talvez, não sei. Tamo junto. Mentira. Ah, não, tropa. Essa arma é ruim demais. Código de equipe eu vou abrir aí, tropa. Quem quiser jogar, só bora. 2291850. Vamos lá, minha tropa. Confio. Código de equipe eu vou abrir aí, tropa. Quem quiser jogar, só bora. Boa. E aí, Felipe, suave, meu pitch.
Suave, Felipe. Felipe, suave. Demorou, Smile. Não sei se é você, sei lá. E aí, Felipe, como tá? Só de boa? E aí, Felipe? E aí? E aí, Felipe? E aí? E aí, Felipe? E aí, Felipe? Ah, mentira. O cara fica esperando. Vou esperar também, tá ligado? Bom, Tiano. Não morre nunca. Ai, malvadão. Atirou no meu corpo, ele, tropa. E aí, Felipe? Como é que você tá? Feliz Natal, cara. Que porcaria de arma é essa, tropa? Puxa, a arma vai pra baixo, é. Que bosta de arma é essa, tropa? Porcaria de arma, tropa. Qual foi, mano? Como é que esses caras escolhem uma arma dessa? E aí, tropa? E aí, mano? Beleza? O rei da W. Tamo junto, meu querido. Só de boa. Qual foi? Bora jogar sério agora. Bora. Grama.
Eita, Felipe, aí sim, hein? Massou. Amassou. Tudo bem, mano? E com tu? Só de boa? Só tranquila. Eita, tropinha. Aí é pizza. Ah, mas jogou essa porcaria já aqui. Ah, W, esqueci. Ah, da barra, esqueci, pô. Personagem novo, né? Que eu espero gel. Tá bem sim, aí sim, meu bicho, tamo junto. Por aqui, bora, tropinha. Deixa o like, compartilha a live aí. Tamo junto, hein? Vamos que vamos. Sim, estou no emulador, mas eu sou muito ruim. O rei da W, sou muito ruim, cara. Olha os dois do lado de cá. Beleza, beleza. Ixi, olha o meu já onde saiu, tá maluco? Eita. Tá parado. Também sei, bobão. Aqui. Ai, tô sem gel. Boa. Boa, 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 boa. É bom, pô. O emulador é bom. Depois que se acostuma, já era. Fica normal, como se estivesse jogando no celular. Só apertar aqui, apertar ali e rapidão. Eu era mobile, tá ligado? Só que aí eu. Mentira! Tava cover já. Nunca, meu. Tô falando que é mentira, tu não acredita? Esse cara tá um meio rebel sem tropa. Toma. Um tiro, um tiro, um tiro. Tá muito miado. Boa. Qual foi?
Cara, não entendi. Seu áudio ficou meio bugado, São Felipe. Boa. Capa. Confia, confia. Deixa até o like, ó. Tá atrás de você já. Já tá atrás de você. Aí, aí desse rumo aí. Boa, meu pit. Caraca, no que não sabe capa, raiva. Só não escolhe 12 velha, pelo amor de Deus. Muito ruim, eu sou mais ruim ainda. Ah, se espaço das piorou. Ai, morri. Boa. Mentira. Ai, ai. Vamos ganhar essa, hein? Vamos ganhar. Confia. Apelei, peguei 12 nova mesmo. Apelei. Sou ruim também, mas apelei. Eu não tenho paciência. Ah, tá, já li. Ah, morri pra mim mesmo. Burrice, cara! Burrice! Não, não, não!
Calma, vem tranquilo. Segurar dedo, vamos segurar dedo, né, meu cria? Olha aí, como assim, cover? DPI do mouse? Acho que é 650, se eu não me engano. Acho que é 650. Ah, mentira! Corra não. Ó, meu gel. Bem onde eu queria. Não sobe, capa! K47. Ai, oitocentos. Vou tentar aqui 800. Calma aí. Vamos tentar aqui 800, vamos ver. Vamos tentar 800, né? Cadê?
800. Vamos tentar um em 800, troca. Vamos ver qual é que é, se é 800 mesmo. Vamos tentar 800. Coloquei 800, hein? Vamos ver, hein, tropa. Vamos ver de qual é que é aqui em 800. Vamos ver se vai, tropinha. Tropinha, compartilha a live aí pra poder ajudar o Shelby. Vamos que vamos. Confio em vocês. Ah, 12 velha, cara. Eu odeio 12 velha. Eu não sei jogar de 12 velha, não. Morri, morri, morri. Ai! É, 800 parece que não tá rolando ainda não, tropa. Vou aumentar mais um pouco aqui, vamos ver se vai. Vamos pôr um 850. Calma aí. Pronto, 850, tropa. Vamos ver de qual é que é, hein? Oxi, no cover. Aí tu tá maluco. Ah, dei capa, mas ele não morreu. Eita. É, 850 parece que subiu mais um pouco. Parece que agora tá até passando, tropinha, 850. Ah, não. Você usava 1.200, eita, tá maluco. Um pisada. Ah, eu me ceguei. Opa, boteco. Você é InstaPlay? Caraca, meu pitch, aí sim. Mas qual que é você usa lá no XY, lá no emulator? Opa, tudo bom?
Ai, bugou. Dosada, tropa. Vamos ver aqui, vamos ver de qual é que é. Ah, tu joga no mobile. Então tu é InstaPlay de mobile, tô ligado. Vamos lá, tropinha. Quem vai ser o humilde aí pra compartilhar a live aí? Tamo junto, hein? Que isso? Que cabeça é essa aqui? Cabeça de Anubis? Tem pra trocar aqui. Ah, skin de arma e panela. Joguei bem agora, né? Deu boa agora. Que vamos, hein, tropa? Deixa o like aí, compartilha a live, tamo junto. Quem é o humilde pra compartilhar a live aí? Hein? Quem vai ser o humilde? Espaço 12, cara, de novo. Oxe, bugou, foi. Tropa, eu sou um lixo de espasdoso, cara. Então, vou ficar mais separadinho aqui. Vem na movimentação em cena. Em cena. Movimentação em cena dele, ô tropinha. Movimentação dele é em cena. Qual foi?
De novo, vou tentar pegar ele daqui, ó. Ah, não teve jeito não, tropa. Agora ele foi esperto. Fala, Frost, como é que você tá, meu Pete? Seja bem-vindo. Feliz Natal pra tu. Feliz Natal pra você, meu cria. Seja bem-vindo aí à live. Dois a dois, hein, tropa? Vamos que vamos. Ah, AW, cara. Opa, tudo bom? Valeu, Frost, pela fogueirinha, meu Pete. Seja bem-vindo. Oh, seja bem-vindo, muito obrigado. Valeu, valeu. Seja bem-vindo. Oxi, tô maluco, é? Nem vi ele ali embaixo. Filha da mãe. Valeu, Frost. Tamo junto. Valeu por se tornar seguidor aí, meu cria. Humilde. Oi, tudo bom? Toma. Aproveita que é de graça. Cruel, tamo junto, Cruel. Seja bem-vindo à live aí. Feliz Natal pra tu, meu cria. Claro que eu apelei, tá maluco, tropa. Cara pega W. Cara pega Barret, mano. Barret, sou muito ruim de Barret, tá maluco. Quem confia que eu vou levar? Quem confia que eu vou levar essa partida aqui, tropa? Toma, segura. Muito obrigado, meu Pit. Muito obrigado.
Ah, marquei agora, tropa. Vamos o quê? Um coliseu? Como assim? Não entendi, Frost. Pela kit, besta. Te dei capa, cara. Uma partida de Coliseu de Aço, vamos. Como faz pra ir eu e tu? Não sei. Se tu quiser me explicar aí. Opa, tudo bom? Oxe, ele me acerta, tira, eu não acerto nele. Qual foi? Ah, caí sem querer. Cheio de ponto, hein, Frost? Qual foi? Ai! Como assim, Frost? Passar meu número? Qual foi? Eu libero o código de equipe, tu entra, pode ser? Aí vai eu e tu contra os caras. Toma, recebo um capinha. Calma, bem devagar. Sou ruim, mas não é pra tanto. Isso. A partir de 2.000 pontos, pode ganhar uma recarguinha de graça. Aí é só trocar lá na lojinha, tá ligado? Tem até 5k de Dima. Subiu o capa primeiro que eu. Olha que analógico. Tá pudim tu, né? Filha da mãe. Então eu vou liberar o código de equipe, pode ser? Pode ser, eu libero, tu entra. Quer ver assim, ó. Vou liberar rapidão. Relaxa.
Código de equipe aí, ó. Pode entrar. Abusadamente. Bora que bora, tropinha. Deixa o like, compartilha a live. Tamo junto. Enquanto tu entra, eu vou no banheiro aqui rapidão. Vontadinho, vou no banheiro. Voltei, okay, trofa. Voltei aí, Frost. Não vai entrar, não? Ah, entrou. Eita. E aí, Frost? Suave, meu pitch. Alô? E aí, Frost, qual foi? Fala, eu não tô conseguindo te escutar pela live, eu tive que fechar a live pra mim conseguir entrar no Free Fire. Beleza. Nossa, eu tomei só um. Destino, e aí, Destino? Feliz Natal pra tu também, meu cria. Como que você tá? Só de boa? Eu tô bem, e você, Zé? Ai, tô bugado. Eita, Frost. Eu dei 54... 2k54, cara, não morreu, velho. Que raiva, moço. Ah, meu gel não saiu, que mentira, mano. Você viu? Dá raiva, moço. A vida me acontece demais, moço. Meu gel não saiu, que coisa roubada, velho. Eu não sei jogar direito ainda, porque eu comecei a jogar tem 2 semanas. Tô começando a jogar essa temporada. 2 semanas? Mas tu já jogava já. Ah, essas 12 velhas do caramba. Não. Eu tô o quê? Dima 2? Acho que é. Ah, morri. E lá da mãe. Um do lado, outro do outro. Aí eu não aguento. É, mas tu joga bem já, pô. E eu? Tá bom, tá bom, tá bom.
cara joga bem também, velho. Joga bem, joga bem. Você é emulador? Emulador falido. Eu quero ver se eu monto o emulador, só falta o cabo. Nas nossas costas aqui, ó. Tá aqui comigo. Ó, oh, meu gel também não quer sair, não. Meu gel não saiu. Tá miado, Frost. Não, já rilou, já. Não. Rila, boa. Agacha. Aí ele é em cima. Boa! Jogou bem. Tá certo. O negócio é matar. Nossa, mas lá tem bom, moço. Ué. Nossa, macia e grossa. Nossa senhora. Botei a cara, só tomei. Burrice minha, cara. Pra mim conseguir montar meu mobilador. Qual cabo que é? USB que falta? É um cabo adaptador, que é um cabo que conecta o mouse e o teclado no celular. Ah, tô ligado. Tem um aqui comigo? Olha os dois aqui em cima aqui, pô. Matei. Ah, tá aqui em cima miado. Miado não, mais ou menos. Cadê a granadinha? Faz uma granadinha aí. Boa, confio. Agora é a hora da granada. Ah não, tá mec, jogou bem. Eita, tá maluco. Ó, 360. aqui uma Wzinha ia dar bom, hein? Ah, me matei. Matei uma e me matou, filha da mãe. Ó, oh, já é o agachante. Ah, essas horas se eu fico tenso. Oxi. Tem que ter arma, cara. Aí no soco é pizza. Mas de todo jeito eu ia morrer, eu tava sem kit. Tem um até na minha frente. Ah, como que eu não consegui matar esse cara, velho? Tá os dois lá. Perdeu por minha culpa, cara. Qual foi? Não foi culpa minha, pô. Ruxei no cara e não consegui matar. Cagar. Você viu o carrapão que eu tomei? Moço, dá um tiro. Ué, esse Coliseu agora tem ranqueada? Tem, pô. Quer ver?
essa é nova, essa nós ganha. Essa aqui eu vou jogar mais sério agora, hein? Ah não, 12 velho de novo, cara. Essa M10K tá fazendo demais. Um aqui comigo? Olha isso, velho. Um, um. Tô jogando mal agora, velho. Quando eu jogo solo, eu jogo bem. E quando eu jogo duo, eu jogo muito mal. Tá doido? Um aqui comigo. Tem um aqui também. Ah, não. Tô falando que... Porcaria, velho. Eita. Ave Maria. Vai só peitar, mano. Esse cara também deve ser emulador, moço. Vocês viram a tela rápido demais, não é possível. Olha o meu gel que não sai, velho. O que que tá acontecendo, moço? Mas vai jogar a granadinha lá e já era. Falei pra tu. E da onde? É a granadinha lá, mano. Aquela granadinha lá, aquela vagabunda. A granadinha é ruim demais, mano. Ah não, velho, não, não pode tomar um 5x0, não. Não, vai não, relaxa. Mas tem que fazer pelo menos um. Tá os dois comigo. A hora da granadinha. Nem pra eles continuar no soco. Né? Caraca, velho. Eu duo sou muito ruim nisso aqui, velho. Que isso? Não, eu duo, solo e squad sou ruim de todo jeito. Solo eu jogo até bem, mas duo vai cagar. Eu tentei abrir live, só que parece que eu botei numa resolução, aí apareceu lá em resolução. Dá um tiro. Você vê, ó, igual beidão, tô feio. Ó, o pé, o pé, o pé, o pezinho, o pezinho. Uau, o outro tá vivo? Não, matei o outro. Aí em cima de você, pô.
Boa. É o 360, nego. Eu acho que vai deixar até nós empatar com ele. Também acho, aí eles vão ganhar. Aí já vai e tira o leão da jaula. Olha aí, cara. Cara, fila da... Granada. Cuidado. Bom, pensei que ele tava... Nem pra mira grudar nele, cara. A mira fica andando. Não, bora outra, bora outra, bora outra. Vai dar boa. Nós já desceu de mago, agora nós temos que subir. É, agora nós vamos ganhar, relaxa. Ei, assim. Ah não, cara, só águia. Claro, primeiro é águia, bom. Ah não, a minha ciência é da águia, agora que eu lembrei. Eita, boa. Eu lembrei, minha. Ah, o outro tá aqui. Tem 52 na testa dele. Ai, tomei. Oh, Sofia! Muito bem, Sofia. Me deu uma pedrada também, ela. Mas também porque eu fiquei brincando, mas se eu tivesse segurado o dedo, eu acho que eu teria matado. Nossa, a mira grudou num ali agora, que Deus me livre. Nossa senhora, credo. Esse aqui eu vi, viu? Eu tenho até dó. Essa foi bonita, essa foi bonita, essa bala. Nossa, matei um de 439. Boa. Ah, mas de novo, véio, esses caras não tem o que com essa arma, velho. Eu acho que é porque pensa que ela tem mais bala, ela é melhor. Só pode. Ah, nas minhas costas. Você confia? Confio. Mas eu não. Eita. Esse cara tá pior que eu, cara. Tá segurando só o dedo. Também essa bosta aqui de arma, mano. O que eles têm que querer com arma? Ah não, só tô tomando na cara, velho. Não dá nem pra tempo de correr, meu colete foi pro pau.
Minha mira vai e gruda no pé, a deles gruda na cara, como pode? Oxi. Moço, agora eu vou pegar brabo. Eu peguei MP5 e M18. Aí, ó. E abusado. Será que eu pegar W? Ah, não, não tem como, né? Se eu pegar W, tira. Tira. Ah, MP5. Tem um baiano aqui, ó. Dois comigo, pô. A mulherzinha tá miada. Já rilou. Olha lá, você viu que não saiu o gel? Eu vi. Ah não, moço, agora eu vou despertar o leão que tem inimigo, que eu não tenho. Agora vai. Nossa, não, agora eu tô com raiva. Miadinha, miadinha não. Agora. Falei só que não ia levar ele. Mas tem que levar só mais três. Só mais três. Cara, cadê eles? Eu vou tacar uma granada bem na hora que eu sair. Só deserto de novo. Tá os dois aqui comigo. Agora é 2v2, porque eu também tô. Nossa, aqui tem um espação bom pra tirar x1, hein? Ah, não. Mentira, velho. Oxi. Ah, mas 2x1 é assim. Ainda seguro o dedo. Esse cara é foda, viu? Ave Maria. Tá nada não, vambora. Eu não ligo de perder não. Vambora. Seis e deu 900 de dano. Quem? O bichinho lá, a mulherzinha, parece. Nossa, hoje não é casarado, viu? Tá ruxando aí em tu aí, ó. Ah, tomei, morri. Foi dele não, foi de outro. Ah, morri. Boa. Mentira. Eu fiquei bugado. Não dá. Pra mim você tava vivo ainda, cara. Pra mim você tava vivo ainda. Não, moço, eu dei uns troços sem ficar pra esse cara, ele não morreu. Calma, fica tranquilo aí. Ah! Bota a cabeça.
Puxei, moço. Virou moita. Agora ele vai tomar. Não vai ver que é bom, ó. Ah, soco maldito. Vai cagar pra lá. Seu pai malvado. O pai segura o dedo até de águia. Tá certo. Tá certo. Quer ver? Quer ver a 12 velha? Quer ver? Quer ver? Fica olhando. Não. Foi M18. Que sorte. Agora foi. Quer ver? M18. Quer ver? Quer ver? Quer ver? Faz. Vixe. Coisa boa. O de moita tá aqui já. Credo. Tem dois aqui comigo. Não, mas ela tá lá, cá comigo. Né? Bosta, só porque eu tava rilando. Ali, cara. Primeira vez que vai vir. É, tá maluco, apelei agora, tô nervoso aqui, cara, tá maluco. Só perto, tô zoando. Olha o meu analógico bugando, meu Deus, buga não, analógico, qual foi? Essa bosta só tem duas balas? Tem um aí, eu dei um capinha, né, mãe? Duas costas. Ah, seu nariz. Ah, mandei emote ainda. Ah, que engraçado que ele é. Tá com patati e patatá aí, é. Mandou. Tem um capa bem na testa dele. Eu também acredito. Bora que bora. Brabox, e aí, bora jogar sim, pô. Qual foi? Boa. Cuidado com essa SVD que eu percebi que os caras tem uma assim. Ele tá miarinho, velho. Eu ranquei o colete dele. Ó, meu gel. Incrível. Essa porta de gelo só acontece comigo, velho. Comigo e com você, mano. Nunca eles mesmo não travam o gelo, mas nós travamos. Valeu, Brabox, tamo junto, hein? Valeu, tu é o cara, velho. Você me chamou aí, valeu. Vou gemar tua conta sim. Bosta, não, moço, não. Vou dar vontade de ir lá e denunciar. Vou segurar o dedo. Vou gemar tua conta aí, ó. Gema aí tua conta, seu chato pra caramba. O cara entra na live pra... É uma W, né? Só vim com um aqui na testa dele. Ah, agora eles ganhou. Agora ganhou mesmo. Ah, mas essa tem 6 balas, dá pra segurar um detalhe. Um já foi. É o outro. Opa, pai. Coloca vô? Coloca o quê? Tá maluco? Não entendi não. Ah, dei 2 capas no cara, mano. Tá maluco? E um monte de peito? Você tá doido? Ah, não, cara, eu vou chorar, velho. Dali que dali, tropinha. Compartilha a live aí, vamos que vamos. Meu Protect tem um point até mesmo. Você tá doido? O meu Protect tem um point que tava no zero, moço.
Pô, você tem que jogar até no. Se bobear, se tivesse mais, tá, era no 1.000 já. Eu vou aumentar minha ciência aqui mais um pouco, que não tá subindo capa. Deixa eu ver, 1.000. Não. Aí. Aumentei, tá maluco? Aumentei aqui. Nossa, não, os caras foram escolher a arma e escolher logo. Quer ver? Quer ver? É duas M10-14? Não, de primeira não vai não. Isso vai na última pra ganhar. Ué, Aí, ó. é um pro MP5? Ump. Aumentei minha ciência, tá maluco? E comigo? Nossa, boa de Deus! Nossa, que Deus do céu! Merece até um likezinho, ó. Olha, boa. Só foi dar um like, o bagulho caiu. Aumentei minha ciência, agora parece que mudou aqui. Já dei dois capinhas aqui nos caras já. Peço que você, se você está em live também, o bagulho é diferente. Ah, aí começou as gracinhas. Motário. Fui de bosta. Ai, droga. Baixei pra. Abaixei. Abaixei pra colocar o gel não pegou. Não pegou na minha mão. Moço, eu vou parar de mandar gel agachando, que isso aqui eu tô percebendo que eu tô perdendo é tempo. Olha, cuidado. Vou mandar meu gelo em pé mesmo. Agora nós tá cercado de granadas. Cadê? Tem capa, tá miado. Ah, não? Boa. Fui carregado mais uma vez. Danada, pô. É, tamo aqui é pra isso. Um carregar o outro. Agora eu vou segurar meu dedo. Vou pegar um tijolo e grudar meu dedo no botão e atirar. Ó, Granelson. Como que esse cara acerta certo? Não tem cabimento pra entender, né? Já acertar a granada certinho. Um de HP, um de HP. Eu fiquei com um de HP. Ah, foi muito burro agora, cara. Não acertei um tiro, mano. Coisa feia. Não consegui acertar um tiro no carinha, mano. Aí é pizza. E eu seguro o dedo no cara, eu fiquei com um de HP. Ih, você não viu? Na hora que eu fui lá. Ah, não, mas é. Olha isso, o cara me mata sem me ver, mano. Jogador de pixel safado sem vergonha, pilantra. Agora eu vou segurar dedo de mais de 100. Mano. Ah, não, eu vou me aposentar do Free Fire. Eu fui bem nesse aí mesmo que eu segurei o dedo nele, de Mag 7.
Olha isso, olha isso. Não dá não, tropa. Qual foi? Do tempo que nós tá jogando, nós não ganhou nenhuma. Nenhuma? Tá doido, cara. É, nós é ruim mesmo, tem boi não. É o duo, então é o nós dois que tá fazendo a merda, mano. Não, quando eu jogo duo, eu sou o pior de todos. Não sei porquê. Ah, mas você não viu eu quando eu jogo solo. Boa. A única coisa que pode acontecer é nós perder, então. Não, é. Que boa. Cara, eu tô muito ruim, mano. Eu tô muito ruim. Eu tô muito ruim jogando duo, não dá. Você é ruim, você imagina eu então. Olá, cara, meu protection point tá no 100 de novo. Não, deixa eu ver meu histórico, não começa não, deixa eu ver o histórico. Calma aí, Shelby, não começa não. Ó, jogando só. Ó, joguei uma duo aqui há uma hora atrás, perdi. Aí fui, joguei solo, mais uma solo. Ganhei três solo, aí fui, perdi uma solo. Aí depois fui duo e perdi tudo. Não, pra você ter ideia, a gente jogou uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aí a gente jogou seis. A gente perdeu tudo. Não, uma hora a gente ganha. Calma, relaxa. E a gente tá jogando quase uma hora, cara. Agora é hora de começar a ganhar, hein? Confia. É, assim, é delicioso, viu? Comprar um MP5 pra tu aí. Ô, Shelby, quantos anos você tem, Shelby? Adivinha. 20. Ó, oh, quem me dera. Tenho 30. 30, pô. Dei capa lá no marcado. Tá com o gel agachando enferrujado. Parece que é igual eu. Vai enrolando ele aí. Se eu subir, eu vou tomar. Porque... E capa de novo no marcado. Ei, Frost. Vem com outro tá miado, tô vindo. Tô vindo, velho, tá miado. Nossa, o senhor tá dois tiros. Foi. Uma granadinha pra ver. Cadê ele? Cadê ele, Frost? Uai, Bruno, sumiu, foi? Mas como assim? Como que pode entender? Sumiu? O cara é rápido, mano. Suas costas? Costa nada, tá indo pra frente. Esse gelo foi esse. Qual foi? Você não adivinha nem a pau. Sua idade? É, você não adivinha nem a pau. É, 11. Não. É 11 sim, você tá mentindo, eu acho que é 11. Não, é, juro por você, eu juro por tudo. Eu acho que é 11 e setembro. Eita, Frost! Ah, ruxei agora. Falando tu, yeah.
Toma um gel na cara. Ah, tu tá embaixo. Decapa nele, Frost. Caminhada. Boa. Olha o gelo agachado, ó. Águia do pai? Aham, o maluco é brabo de águia, tá doido? É, porque minha ascensão é só da águia mesmo, viu? Porque o resto é águia e Thompson. Minha ascensão boa é de águia e Thompson, só. Ih, lascou. Você quer o que? A W? Eu acho que é Barret, né? Ai! Gordeu ruim. E eu não sei jogar isso aqui, não. Isso aqui é a mesma coisa que eu falar pra mim comer terra. Ele me tomou 621. Escolheram a arma errada aí, bro. Eu tomei um, velho. Ele tomou 621, velho. Esse capa foi de respeito. Pra você ter ideia, meu dano é 1242 com 4 de dano. 4. Eita. É louco. O pai é ruim. Essa bota não dá pra ruxar. Ai, analógico bugado. Morri. Morre não. Essa não é ganha. Ganha nada. Não, tô falando da partida. Ah, partida. A rodada não é perto. Mas que arma ruim, hein? Nunca mais. Como lança chamas, filho. Ei, Smile, já voltou querendo casar comigo. Qual foi? Agora você vai ver, filho. Agora eu ruxo até... Nunca mais. De Thompson eu confio, rapaz. Já dei dois capas lá no de cima. Atrás de mim. Vou subir e vou matar ele. Confio. Boa, Frost. Falei que não, essa vai ganhar. Essa roda, essa partida vai ganhar. Ufa, também, né? Aí, ele vai virar tudo. Vai virar nunca? Aí ele vai virar tudo. Aí é pra chorar mesmo. Ah, meu analógico bugado. Para de bugar analógico, pelo amor de Deus. O gelo não sai. Recarrega. Não dá nada. Eu boto fé que se você ruxar, você mata. Gema 18 ou tanto. Que eu peguei esse lanço aí, vai pra lá, né? Ai, ai. Você tava solo, cara. Fila da mãe. O analógico fica bugando, moço. Você não vai parar de bugar hoje mais, não? Qual foi? Alô, Xavi. Poxa, tô mutado. Foi mal, tava mutado aqui e nem percebi. Tapa num aí. Aí, ó. Ufa, tropinha. Pelo menos essa, né? Luciel. Né, tá maluco. Fala tu, Luciel. Não ganhava nem a pau. Ah, pode sim, pô. Mas na próxima, deu boiar aqui, eu vou mais uma, tá ligado? Ó, eu matei 6. Ó, insano.
Foi na pedrada de águia. Agora você pode confiar na águia minha. Se eu for comprar primeiro, você vai. Vou colocar águia. Não, já peguei. Luciel do Berzanini, MMDM. O brabo. Oi. Meu ouro tava 1.000. Depois que nós tava jogando, foi pra 7.000. Tom, Coisa boa. coisa boa. Agora só falta um lado aqui. Danado, Zé Besta. Nossa, nessas pragas de Thompson, então é bom, hein? Caralho, pra mim estava vivo aí. Nossa, mas sem seguro dele, hein? Oi. Ele tá rimando. Tava não. Esse aí é capudo. Vamos lá que essa é nossa, hein? Essa é nossa de novo, relaxa. Que Deus te ouça. Vou ir por cima aqui. Boa. Eu levei os dois, foi ou não? Não, eu matei um na Granelson. Opa. Puxar de MP4. Praga. Opa, amor. Essa não vai levar 5 caseiros. Só vamos, confia. 1 caseiro. Agora nós recuperar o tanto de ponto que nós perdeu. Tá maluco, perdemos bastante. Bicho, nós temos que dormir jogando. O cara ficou solo, o outro tá parado. Olha lá, foi abatido. Então bora matar o que tá mexendo primeiro. Não mata o que tá parado. Ah, ele quitou o que tava mexendo. Agora só tem o que tá parado. Bochecha. Bochecha. Aí já era. Ganhamos. Nem fizemos esforço. Shelby. Você ainda tá em live? Tô. Tá quantas horas de live? Tô. Deixa eu ver. João Vitor Santos, oi, bom dia. Bom, boa tarde já, né? Calma aí, Luciel. Deu boiar, continua, tá ligado? Vamos. Pera aí.
Tua. Caraca, você tem todos os passes e pegou medalha, quatro medalhas de mestre. Quase 2 horas de live. Ó, vamos fazer assim, vamos jogar um CS aqui que tem gente querendo. Ah, você não pode. Ah, tem que trocar a formação de equipe. Pronto, pode sim. Aí, ô, Lucião, vamos jogar CS pra você jogar? Senão Eu tô tu não Dima joga. 2, comecei a jogar essa temporada, não atualizei nada, nunca coloquei Dima e tô Dima 2 e não tenho levado medalha. Código de equipe tá aí, Lucião. Pega aí 33, 49, 95, 0. Vamos que vamos. Ai! Aí, Lucião, tu é o brabo. Oh, esses bagulho aqui é o quê, ó? Você vai lá no negócio de coletar token, aí tem token raposa azul, que acho que é isso. Não sei, dá pronto aí, Frost. Tá, só vou coletar um bagulho que eu tenho aqui pra coletar. Oh! A granada nevoada do mapa. Aceita meu pedido. Eu já te mandei, tu que não aceitou, tá maluco? Oxi, dá Sua um. lista de amizade lotada. Ah, acho que é a minha. Depois eu vou excluir alguém aqui. Ah, já tá de amigo, então? Vai entrar, Ismael? Eu vou esperar então, meu Pete. Vou esperar, vou esperar. Vamos que vamos. Aí, ó. A sua lista de amizade tá lotada. Eu vou excluir alguém aqui, calma aí. Abusadamente. Vai em alto paraíso é pra lá. 30 dias atrás? Ah, tá. Essa eu não excluo nunca. Essa pessoa, jamais eu excluo. Nunca vou excluir ela, essa pessoa. Lá, lá. Calma, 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 calma. Qual temporada, Shelby? Vixe, eu jogo desde o beta, mas só que eu comecei a atualizar os passes e faz da tempestade de areia pra frente. Quanto você coloca Dima quase tipo, não quase todo dia, mas sim toda vez que você quer atualizar passe? Toda vez que tem passe eu atualizo. Da hora. Eu queria ver se eu conseguisse atualizar, mas essa temporada já tá acabando, aí eu queria ver se eu atualizasse agora pra ter tudo atualizado. Pra não ficar. Seu passe veio com desconto? Tá aí o código de equipe aí, 33, 49, 95. 5-0. Vai errar. Uai, eu tô ouro 2. Ah, é sério, eu tô ouro 2. Eu tô platina ainda. Ah, ó, que você tá mestre, ó, bichinho. Eu nunca peguei mestre. Ô, louco. Nunca peguei. Qual foi, Lucião? Falou o quê que eu não entendi? Aí, quem? É tu, é Ismael? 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 Ele falou é. Ah, então bora. NS Trick. É o Trick, pô. Entra Trick. Lembrei. Mas jogou junto já. Vamos que vamos, tropinha. Quem puder compartilhar a live aí pra poder ajudar o Shelby, eu fico feliz. Quem puder compartilhar a live pra poder ajudar o Shelby, Shelby fica feliz. Vamos que vamos, tropinha. Deixa aquele likezão. Não, tio não, mano, tá maluco? Tem três por lá, tem três. Três, onde eu marquei ali. Por aqui, tropa, tem três. Aí, tomei já. Toma no nariz. Qual foi, Fro ah, Frost quitou. Qual foi, mano? Filha da mãe, mano, só dá capa esse cara. Aí é pizza, hein, Frost?
Falou, Shell. Fala tu. Ô, esse cara é um desgramento, cara. Caiu, cara. Uhum, beleza, já era. Tá nada não. Eu que tô sem arma, velho. O cara só dá capa, velho. Vai tomar no... Olha. Não, dá kill não. Se mata pro gás, pô. Eu tô sem arma. Dá nada não. Se mata pro gás, se mata pro gás. Se mata pro gás, se mata pro gás. Se mata pro gás. Boa. Ah, mandando emote, hein. Toda essa skin. Ô, logo, qual foi? Pô, a Flor ia também tá lá. O bolo tá no pereio, né? E o Natal de vocês aí, não tá tendo um churrasquinho não, pô? É aqui? É um. Fez ontem. Ah, fez ontem. Aí sim. Aí eu acho que a gente vai fazer de novo. Não sei. Vai subir lá em cima do... O trequinho lá, como que é o nome? Tem um aqui comigo. Aí, tropa, tá vendo? Precisa sem medo, pô. Tá maluco. Aí tu tinha morrido? Nada, tá louco. Mas tu tava vivo ainda. É porque foi três na minha visão, aí uai. Ah, era os três do outro time. Tá maluco, aqui nós joga muito, filho, tá doido. Ui, ui. Não dá pra me subir no outro. Agora o Rei Leão saiu da jaula. Olha o Rei Leão. Daqui sempre vem um. Nossa, credo. First Blood. Pode eu que só tenho visão de uma. É o quê? Tem capa no marcado aqui. Ah, mentira, mano. O cara não rilou, não fez nada. Como assim, aí? Eu tô falando com o cara, ele parece que tá com uma mira louca. Mira não. Confio, confio no Luciel aí. Bora, Luciel. Bora. Nossa, boa, Luciel. Boa, boa. Vem em mim. Vê se dá pra vir em mim, pô. Esse Luciel é reggae aqui, eu tenho uma ciência, viu? Vem em mim, Luciel, vê se dá pra vir. Aqui, ó, aqui no cantinho aqui da parede. Boa. Boa. Salvou lá também, relaxa. Shelby. Oi. Shelby. Oi. Tá veio no coração na loja. Double kill. Não tem como, né? Janderson, fala tu, Janderson. Seja bem-vindo à live aí, meu pitch. Preciso de equipamento. Costuma não, hein? Uai. Sai fora, ô. Sai fora, mano. Te dou uma bala na cabeça, hein? Cuidado comigo. Cuidado, hein, tropinho. Esse cara é bom de capa. Ah, bugador de fila da mãe.
cara tá na antena, né? É isso mesmo que eu tô vendo. Toma, fica aí na antena aí, bobão. Cara, meu gelo não saiu na hora que eu botei o gelo. Aí com C, deixa eu ir dentro pra casa. Ah, tinha dois, mano. Filho de uma... Olha. Matou. Boa, 117. Cara, como assim? Yo! Boa. Errou. Eita. Bora, número 4. Bora, Frosh. Olha o cara aqui no gás. Meu Deus, Frosh. Belinha Alves. Oi, Belinha. Tudo bem? Feliz Natal. Feliz Natal aí, tropinha. Pra quem estiver chegando aí na live, seja bem-vindo. Bora que bora, dale que dale. Deixa o like, compartilha a live, hein. Vamos ajudar o Shelby Shelby. Te dou um soco na cabeça, hein. Te dou um soco na cabeça, hein. Tô escutando. Te dou um soco na cabeça, mano. Bora X1 de bate-soco. Ai, eu sou muito ruim, cara. Eu não gosto de tirar X1, não. Boa, deitou. First Blood. Tá aí atrás do gel, tá atrás do gel. Não, cuidado, tem outro lá atrás, lá, ó. Ah, tinha outro nas minhas costas. Ô, tropa, concentra aí, pô. Qual foi? Ai, Dimas, quatro... Ó, ouro quatro outra vez. Vamos novamente. Eu não vou X1, Belinha, infelizmente. Qual foi, tropa? Se concentra aí, mano. Vamos ganhar essas partidas aqui. Tá maluco? Dá um beijinho. Onde quem saiu? Ah, o Frost. Frost saiu, tropa. Frost. Vamos que vamos, tropa. Agora eu confio, hein? Deixa o like, compartilha a live aí. Vamos que vamos. Feliz Natal aí, meu pit. Quem é? Ah, o Frost tá aí. Ele não tinha saído. Ou esse é outro Frost? Deixa aí. Double kill.
Ah, então esse Frost que tá aqui não é o senão, Frost? Achei que era o mesmo Frost. Tá maluco. Não jogava muito bem, velho, porque minha internet tá horrível, tá ligado? Não, fica tranquilo, Frost. Relaxa. Ah, mas a gente veio jogando muito aí, mano, porque a internet tá 300 e pouco, velho. Oi, acabou de sair um Frost aqui do squad, aí tu entrou dois Frost, até confundi aqui, meu pit. Passou um direito, hein, tropa? Tá passando aí um direito aí. Lá no muro, Frost. Eita, Frost. First Blood. Cadê o outro? Passa cal, pô. Ô, mano, Shelby, você é... Morri muito. O Shelby. Oi. Tu é PC ou é mobile? É, PC. Ah, percebi, né? Joga muito. Ah, sem gel, droga! Não tem um áudio no céu, nem cal. Ah, beleza. Fazer o quê, né? Tá miado. Agora, confio. Eita! Porra. Ai, eu achei que eu tava com gel, mano. Por isso que eu fui pro aberto. Nossa, nem olhei. Preciso de equipamento. Boa, humilde. Tem gel de novo, hein? Droga. Boa, deitou lá, bora. Aquele marcado lá tão. Aquele gel lá, tropa. Deitei os dois lá. Ah! Boa. Vem um em mim, por favor. Tá salvando os dois que eu deitei lá, tropa. Salvou os dois que eu deitei, tá maluco? Deitei um. Boa. Ah, outro tá vindo perfeito, velho. Tô desejando. É isso, tropa. Peito também mata. Não, dá nada. O importante é matar, pô, tá maluco. Esse Lucial Rage aqui, trollador, o dono da sala ontem lá, tava jogando na sala do jogo. Esse trollador colocando uma senha tudo doida. Isso é uma praga. Colocava 10, 20, 30, 40, aí depois 50 e colocava 99, e depois não era 99. Caraca, pinei todos os tiros nesse cara, velho. Qual foi? É o que tá marcado? É. Tá dentro aí da faca, ó. Feito. Caralho, tô mexendo bonito. First Blood. O cara me deu um set. Eu quero que só pega vermelho, vai no peito de mim. Olha isso! Fila da mãe! Esse cara é de M10, né? Não, é? Então ele me derrubou essa praga, regedite.
Passei por ele, mano. E ele só virou e pimba. Tá rilando aqui. Double kill. É o rei do Egito. Olha aí, mano. Tá maluco? Esse cara é fila da... Tá usando o rei do Egito. Qual foi? Tá usando a fila da rei do Egito. FF, meu X. Preciso de equipamento. Ele é morador, né? Ah, deve ser. Pelo aquele pulo que ele deu ali pra trás ali, não tem como ser meu banho, né? Ei, Thor. Já tá nos pontinhos de novo, hein, maluco. Qual foi? Roubar todos meus dimas. Tô brincando. Passou ninguém direito, a tropa. Oxi, eu tinha ativado a habilidade do meu personagem aqui, velho. Não tá falando não, a habilidade do meu personagem. Kazaeli tem dois, parece. Tem dois, Kazaeli. Marcado tá miado. Ah, beleza. Vou cair de onde? Olha. Ai, gente, brava. Olha isso. Dá cagar, rapaz. Dá não. Caralho, eu tava lá no fim do mundo. Quando eu dei a cara, já tinha tomado trilhões. Tava atrás da casa dele, velho. Eu dei a cara e tomei trilhões. Regedito dos brabos, tá maluco. Rei do Egito. Regedito. É hack, tropa. É hack. Será? É, claro que é, tá doido. Tem como dar capa muito fácil assim, não. First blood. Tem um doente bugando o pixel lá. Foi um pro lado de vocês aí, tropa. Um só. Subir o celeiro vai tomar, hein? Boa, tropa. 3 bilhões de cara, deitei um ali. Caralho, tomou só trilhões. Deitei cerca. Outro entrou aí. Confio em vocês. Subiu o celeiro. Tá de M10, viu, tropa? Cuidado. Ah, esse gel aqui estrovou. Fala, Jane, e aí, beleza? Jane. Ô, Shelby. Oi. Eu tô fazendo live. Tô, pô. Depois manda o nome, beleza? É que eu tô com a lista cheia, eu acho. Mas é. Pede pra entrar no Squad aí depois. Que aí eu te mando. Beleza. É tipo assim, ó. Tu manda o nome do teu canal, pô. Vou mandar, mas aí tu tem que estar no Squad pra ver, né? Beleza. Vamos ganhar, tropa, confia. First blood. Caraca, minha mira ficou no pé do cara, velho. Ficou.
Puxa, é o Red que tô na partida do CS. Deixa eu daí. Deixa eu ficar com. Tá salvando ali, ó. Ah, já. Como é que eu tô sem granada? Foi mal, tropa. Edu Game, tamo junto. Seja bem-vindo aí. Bom dia, um feliz Natal pra tu. Pede pra entrar aí, viu, Frost? Beleza, beleza. Abusadamente. Bora que bora, tropinha. Vou te mandar aqui o link já, tu copia já, tá ligado? Obrigado. Mas esse aí é o da buia, tá? É o da buia? É, não sei se você tem buia. Beleza, beleza, eu tenho. Chegou um rango aqui pra mim, cara. Tô cheio de fome. Bagulho. Oxi. Aí dentro chegou um evento mó louco. Aí dentro. Bora que bora, tropinha. Alguém quer jogar e eu vou liberar o código de equipe, hein? Se não quiser, eu vou dar play. Dá pronto aí o Smile. Ah, achei que era eu, velho. Bora que bora, tropinha. Compartilha a live aí, deixa o like e tamo junto. E aí, ô, Trick. Trick, Trick. É o Black Trick Trick. Black Trick. Vai, mano, dá pronto. Trick! Qual foi, mano? Vai tomar o famoso, hein? Alguém manda o código pra eu usar aí? Qual código? Ah, eu nem sei. Eu nem sei onde que pega esse código. Ó, mano, tu vai lá no evento. Qual evento? O evento lá, porque tá dando o diamante de graça. Deixa eu ver qual que é. Nem sei. Brinde natalino, pô. Brinde natalino? É. Aí tem lá, compartilhar código. Aí tu aperta compartilhar e copia teu código. Aí vem aqui e cola aqui. É, manda na equipe que eu vou coisar lá. Pra tu. Aí tipo, tu ganha 20 diamantes e pode comprar qualquer coisa que tem lá. Tô ligado. Tu ganha 20 diamantes, eu também. E aí, Bruno, YouTube? Suave, mano. Só de boa. Feliz Natal pra tu. Valeu, Edu. Feliz Natal pra você também. Pode me ajudar a configurar a lojinha da buia? Você contratou o Stream VIP? Tem que ter o Stream VIP, tá ligado? Ninguém vai, né, tropa? Então, play. Play, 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 play. Beleza. Já contratou, mas já liberou já? Porque tem um tempo, né? Não sei. Tem que ver se liberou pra tu. Tá lá já pra tu configurar a lojinha? Como assim? Ah, você fez o de graça, então. Tem que esperar agora. Quando liberar, aí vai receber. Não, não sei. Infelizmente, não sei, meu pitch. Eu não sei se é um ou dois dias, tá ligado? Davi Santana, fala tu. Bom dia, seja bem-vindo à live aí. Feliz Natal pra tu. Tá aí o código de equipe, entra aí, Bruno. Agora pode entrar à vontade aí, ó. Valeu, Bruno, por se tornar seguidor. Tamo junto, meu cria. Ô, mano, essa skin aqui. Ah, é a da La Caixa de Papel, é? Ou não? É, mano, eu ganhei ela no giro grátis, no primeiro giro grátis. Sim. Eita, aí sim. Já vou fazer... Já vai fazer o quê? Mas tudo bem. Tô bem, e você?
Já vou fazer tudo bem? Qual foi? Não entendi. Mano, eu acho que vou comprar uma salinha de. E aí, Bruno, como é que você tá? Só de boa? Você contratou o Stream VIP grátis, né? Aí eu não sei te falar quanto tempo que é, tá ligado? Será que é mais de 3 ou 2 dias assim? Ah, não, acho que é uns 2 dias, tá ligado? No máximo, eu acho que no máximo uns 2 dias. Vamos que vamos então, tropa. Deixa o like aí, compartilha a live e vamos que vamos. Tô no YouTube também? Também. Tô em 3 plataformas diferentes. Mano, não comprei salinha, velho. Ah, velho, mas é que eu compro. Dois emuladores no time. Quem é que tá fazendo live? É o Shelby. Shelby. Eu também tô. Quem? Quem, o Bruno? Bruno, aham. Tá fazendo aonde, no YouTube? Nas dois, aí, na Buia e no YouTube. Manda aí seu link aí que eu vou te seguir lá também. Aí, pô, o que eu. Ah, é o mesmo aqui, né? Tô ligado. Vou ver, seguir aqui. Ô, Bruno. Segui aí, viu? Diz o nome do teu canal aí. Vou te passar o nome. Eu vou mandar o ID, velho. Beleza. ID da Buia aí. Aí, ó. Dois caras já pra ver a live na Buia. O Shelby e o Bruno. Bora que bora, tropa. Oxe, que partida demorada essa pra começar. Ô, Garena, libera aí, tá maluco? Acho que é porque não separaram os emuladores. Vamos lá, tropinha. 15 pessoas na sala vai ter aquela. Ou, na sala. 15 pessoas na live vai ter aquela salinha insanamente insana, hein? Vamos que vamos. Ai. O Shelby, tô. Oi. Ah, nem sei. Eu acho que eu vou até umas 4 horas da tarde. Ô, Bruno. Oi. Vou lá junto aqui, ó. Até umas 2 horas, eu acho. Por aí. Que eu acho que eu vou sair, eu não sei, não. Dependendo da hora que eu for sair, eu vou sair. Do... Vou fechar a live. Ai, tomei das costas, tropa. Nossa, o rango tá bonzão, velho. Morri. Cara, só dá peito, velho. Meu. Eita, frostizada. Merece o like aí, tropa. Deixa o like pro menino. Ah não, só eu morri, né? O mobile tá com isso aí. Alguém pode me dropar um gel aí, sei lá. Não tem, mano. Tá, Mac. Frost falsificado? Não, esse aqui é o verdadeiro, pô. Tá louco? Ah, os caras tudo verificado por lá. Agora quer vir me ver. Boa. First Blood. Oxe, me droparam um gel e eu nem vi. Qual foi? Foi o jovem? Foi. Tentei o marcado. Ajá. Boa, time. Bom, meu Deus. Time bom, melhor do mundo. Melhor que o. Vou pegar uma Spara 12 que hoje eu vou todo. A tua loja é aqui pago? Poxa, qual foi? A tua que pagou é a de graça. É que eu é que paga. É 50 conto, né? Por mês? Uhum. Hã? É sim. É louco, carão. Tem dinheiro não. Mas eu só faço mesmo pra poder os meninos aí.
os meninos resgatar a Dima aí, tá ligado? Porque... First Blood. É o quê? Ah, Cavalaria. É o Cavalaria. Tamo junto, valeu por se tornar seguidor, meu cria. Seja bem-vindo à live e um Feliz Natal pra tu. Tá cover? Tá cover. Eu tô ligado, relaxa. Ah, bobão. Vem com calma, mano. Vem com calma. Esse time aqui é o melhor que tá tendo, tá maluco? Será que ele é o também? Oxe, comprei outro colete 3, tropinha. Deixei aqui, ó. Vamos lá, tropinha. Compartilha a live aí e deixa o like pra você. Você também. Feliz Natal, tudo de bom. Muito obrigado pra você e pra sua família também, minha tropa. Opa, humilde. É assim que eu gosto, pô. A pessoa chega humilde. Tem cara que chega na live. Ai, me dá Dima, me dá Dima. Dei capa, deitei. Não, você tá maluco. O cara não fala nenhum. Fala nenhum bom dia pra tu já. Dá diamante, me dá diamante. O cara não sabe ver a minha conta, não. Tem dois diamantes e os caras pedem pra tu. Não é mesmo? Tá vendo que nem minha conta tem, eu vou dar. Ai, ai, fila da mãe. Foca em outro. Boa, deitar o Dino aqui, que eu acabei com o colete dele. Eita, time, qual foi? É isso, tropinha. Quem puder compartilhar a live aí pra ajudar o Shelby, se bater 2K, vai ter uma livezinha insana, só dando prêmio, hein? Acredito, pode confiar. É o Cavalaria. Tô falando certo seu nome? É o Cavalaria? Cavalaria? Cavalaria. Acho que é, né? Se eu tiver errado, tu me corrige aí, pô. Tamo junto. Tropinha, tô batendo um rango aqui também, tá? Qualquer coisa, me desculpe aí. Tô cheio de fome. Cheião mesmo, tá ligado? Sabe aquela fome gostosa? Que você, quando você come, você... comi, tá ligado? Eu nunca recarreguei, só sei que eu ganho coisa. Calma aí, tropa. Calma aí. Calma aí. Quem saiu? O jovem. O jovem? Eita, jovem. Alguém quer jogar, tropinha? Vou liberar o código de equipe aqui, ó. 38, 36, 45, 0. Ó, oh, pera aí rapidinho, só vou pegar um bagulho aqui e já tô voltando, tá? Vai lá. Oi. Eu duvido tu saber como é que eu ganhei essa skin da Locas de Papel. Ô, mano. Mano, eu não gastei nenhum diamante. Foi no primeiro giro grátis e eu ganhei. Ixi. Eu, tipo, eu faço sorteio, tá ligado? É muita sorte, é muita sorte. Falei. Boa. Eu estou à procura de um duo ou de um adulto. Voltei, tropa, vou dar gol. Já que ninguém entrou, vou dar gol aqui, hein? O que, mano? Vamos ver se vai achar uma partida aí também, né, tropa? Na minha live agora, nesse exato momento, graças a Deus, tem 9. Mas eu já fiquei, tipo assim, eu já fiquei 3 meses fazendo live só pra mim, tá ligado? Não, 3 meses é muito. Eu fiquei uns
uns 2 meses só fazendo live só pra mim, só eu assistia minha live, tá ligado? Oxi. É, filho, não é fácil não. Tipo, a maioria dos caras, assim, no início, os caras vêm só pra te agastar. É, eu tô ligado. Quando você faz salto. FX Serol, tamo junto, valeu se, pra se tornar... Opa, buguei. Valeu por se tornar seguidor. Feliz Natal pra tu. Brian Rian. Não, Bruno Rian, tamo junto. Valeu por se tornar seguidor, tamo junto. É minha outra conta aqui, pô. Ah, Bruno Rian é tu, é? Uhum. Quer jogar FX Serol? Bora, então eu vou esperar tu aqui, ó. Cancelei. Vamos. Que vamos. Ô, Bruno. Oi. Tem quantas pessoas na tua live? Deixa eu ver. Tem uma. No YouTube. Ah, tô ligado. Na minha live tem nenhuma. Tá em live? Não. Mas é besta esse cara, velho. Por isso que não tem ninguém, né? Com certeza. É 11, é? Oi? A sala é com 11 caras, né? 15. 15. 15 fica bacana pra mim. Já almoçaram, tropinha? Tô almoçando. Tem 11 agora, hein? Tá. É. Tá maluco. Vamos lá, FX Serol, tô esperando, pô. Bora que bora. Muito bom, tropa. Vocês querem almoçar? Eu tô almoçando. Vou mandar pra vocês aí. Meu Deus. Que comida mais gostosa. É, 15 tem salinha. Fala, Wellington. Feliz Natal pra tu, meu cria. Seja bem-vindo aí. Tu some e aparece. E aí, gostou do presentinho de Natal que eu mandei pra tu? Hã? Quanto que é o Diamante Chubby? Da salinha? Ah, os meus pontos? O mínimo é 2.000 pontos. Entendeu? Aí, tipo... Tu ganha o que? Quantos caras compram essas coisas assim na tua lojinha? Como assim? Tu ganha alguma coisa? Não, eu não ganho nada não, pô. Só faço pra vocês ganhar mesmo, tá ligado? Pros seguidores ganhar mesmo. Tô ganhando nada. A não ser que vocês forem lá no Instagram da Buia e falar, ó, observe o Shell. Observe é gente boa. Ó, tem Tem 2 pessoas na live só. Ó, e sim, vamos lá, tropinha. Compartilha a live aí que daqui mais 3 pessoas... Ixi, saiu 2. Tô brincando. Compartilha aí que daqui a pouco tem uma salinha se bater 15, hein, tropa. Confia. Ô, cadê o FX Serol? Não vai jogar não, mano? Tô esperando aqui faz um tempão. Vou dar gol. A live começa todos os dias, qual hora? Entre, ó... A minha voz tá de robô, deixa eu... Mutar e desmutar. Voltou ao normal? A live começa entre 8 e 9 horas. Eu não falo um horário certinho porque pode correr imprevisto, tá ligado? Mas entre 8 e 9 horas começa, tá ligado? Eu vou começar a partir daqui. Deixa eu ver se vai. Calma aí. Deixa eu ver se vem esse aqui. FX Coringa, vamos ver se ele vem. Gente boa. FX Nubru. Ah, não, não. Bora que bora, trapinha. Vamos ver se começa aí, porque não sei, né? Garena não quer deixar começar com 3. Ei, mano. Hoje eu vou até umas 4 horas. Ou vocês querem mais? Se vocês quiserem mais, eu fico até mais tarde. É isso aí, tropinha. Falta 3. Compartilha a live aí pra nós bater 15 aí na live pra nós fazer uma salinha. Bora até meia-noite, tá? Poxa. Ô, logo, até meia-noite aí eu... Oxi.
Com a bexiga até meia-noite. Shelby, eu ganhei de Natal ontem uma recarga de 10 reais. Do nada chega uma notificação que eu ganhei um sorteio de Natal no Discord. Cuidado! Cuidado! É, não vai começar não, tropa. Cuidado aí, ô Wellington. Cuidado com os reembolsos, pô. Tá maluco? Oxe, eu não tenho coragem não de botar essas coisas no Discord. Sai fora. Aí, ó. Aí, hype, aí. Beleza? Como você tá? Vamos que vamos. Tô de volta, meu jogo tinha bugado. Vida de mobile. Feliz Natal pra tu, hype. Hype? E aí? Posso falar, Shelby? Pode sim, meu querido. Feliz Natal pra ti. Muito obrigado. Pra você também, pra toda a sua família. Mesma coisa pra você. Você também. Todos os dias tem live, todos os dias. Claro que tem reembolso, você tá maluco? Mesmo se você gastar, aí a Garena depois te notifica aí que foi reembolsado, aí tá lascado. É, não pode gastar, pô. Tropinha, desculpa aí, mas eu tô almoçando, tá? Que eu tô com muita fome. Tá maluco? Oxi, vai começar mais, não quer? Oxi, Garena, qual foi, mano? Mas é muito bom almoçar. Vocês já almoçaram, tropa? Já comi. Eu também. Mano, sério, eu comi um feijão que tava com gosto de lasanha. Oh, rapaz. Aleluia. Ufa, até que enfim, Garena. Valeu. Mentira, meu irmão. Eu comi um feijão, velho. Tava com gosto de lasanha. Comeu o quê? Que tava com gosto de quê? Um feijão que tava com gosto de lasanha. Oh, mas esse feijão então é maravilhoso. Tá doido. Isso é mentira, sério mesmo. Falar em lasanha, eu tô comendo lasanha agora aqui. Olha ele, o poderoso. Só o cubo. Então cobra aqui, velho. Valeu. Para de estreifar, seu corno. Tá aí fora, por exemplo. Cara, que bala no tigre, pô. Ele tava aqui. Ó, o outro, pô, os caras só atiram em mim, velho. Ai, morri muito. É peito, não dá. Desde o peito. Shelby. Double kill. Calma aí, pô. Olha aí, como assim, velho? O cara que tá trocando com ele, ele acerta tira em mim. Vagabundo. Boa, jogou bem. Eita, hype, qual foi, mano? Passa a sense aí. Compartilha a live aí, tropinha. Daqui a pouco tem salinha, hein? Oi. Você jogou Fortnite? Se eu já joguei o quê? Fortnite. Fortnite? Eu joguei uma vez só no videogame, pô. Mas eu não gostei muito, não. Aquele negócio de fazer casinha lá e subir lá na ponte que partiu. Ah, não. Não é pra mim, não. Fui doido. Ficou um tiro lá, tropa. Não consegui subir capa nele, não. Aí tem aquele. Boa. Não, já deitei, já. Eu já não olho, já deitei, esperando. Tá vendo? Aí, cadê os caras? Sumiu? Eu já matei já o Shelby. Miado aí, tropa. Boa, deitou. Não acredito nisso que não. Cadê o último em tá aí com vocês, né? Não. Tinha dois quando eu morri, tinha dois. Double kill.
O Rob já matou os dois. Ah, tá. Tá com hype. Não, aqui. Triple kill. Foi mal, tropa. Joguei ruim agora. Eu que... Ai, meu Deus. Não me concentrei aqui, fui de bocão igual um babaca. Você é burro, cara. Se concentra no jogo. Relaxa, filho. Vamos lá, tropinha. Compartilha a live aí, tamo junto, hein? Mais duas pessoinhas pra ter aquela salinha insana. Me ajuda aí, compartilha aí pra nós fazer uma salinha. Oi! Tem quantas pessoas na minha live do Buia? 12. Ai, tô sem gel, morri. Ah, morri cover, tropa. Ah, eu também morri. Caralho, morri de vida, velho. Vem número 3, vem, pula aí, ô hype. Ó, o gel, moço. Dá nem pra salvar. Desgrama. Que escreta, tropa. Será que os caras são tudo doidos, velho? Tudo maluco, ficam toda a posição doente. Preciso de equipamento. Bruno. Eu não zero os pontos não, meu cria. Eu não zero os pontos não. Vai abrir nova aqui. Eu não zero os pontinhos, não. Farmou, tá farmado. Só vou zerar quando zerar os diamantes aí da lojinha, tá ligado? Mano, será que tem como zerar o Free Fire? Pega no mestre, só. Só que ele tem tudo. Mas não tem como ter tudo, não. Olha aqui, velho. Nossa, que estado que eu dei aqui agora. Tem um aqui comigo, tropa. Aqui no meu gel, aqui, ó. Filha da mãe, esse cara é hack, velho. Não tem jeito, não. Ô, Shelby, olha aqui. É hack. É hack, pô. É hack. Ah, sabia dessa. Puxou. Sabia, não. É, vai. Ele tudo nesse mapa. Ele só dá 3 capas só, vai ter. Não, ele mal pulou a janela e me deu 2, mano. Você tá maluco. Nem me viu direito e já me deu 2 capas. Mentira. Aqui, ó, é mesmo. Eu vi que ele tá lá, mas não. Olha, já tomou capa. Caralho. Esse cara fica pulando aqui, não doente. Olha, tu tá vendo? Cadê os dois? No raio. Como que eu tô dando aqui, né? Pelo amor de Deus. Olha! Ai, tô vendo. Tá vendo assim ele, já. Vamos lá, minha tropa. Compartilha aí, dale que dale. Equipamento. Tem 14 pessoas aqui, ó. Tô ligado. Só mais uma pessoa, né? Agora tem 3. Eu respondi pra tu, não respondi? Não sei se tu ouviu. Caraca, o hype foi logo de dois
Ai! Dá não, fila da... Fogueirinha vale 10 pontos, tropa. Double kill. O que eu tenho que fazer? O cara vai chato. É hack do capa, topa. Eu não cheio de novo aqui. Já é mestre o Praga, tá carregando outro time lá. Meu personagem tem o próprio emote dele, velho. Muito massa. Xnot444, tamo junto. Valeu pra se tornar seguidor, meu cria. Mas assim, Smile, tem que manter, tá ligado? Porque senão não dá pra começar a salinha. Entendeu? Você me entendeu, Smile? É, tem que manter, pô, senão não dá pra começar, pô. Verificado. Verificado na sala? Como é que é o nome? Olha aí. Caralho, caindo com verificado. Calma, agora o pai vai... Vou ativar o outro. Vou pegar esse aqui agora. Não trava, não? Boa. Morri. Ah! Socorro, nas costas, tropa. Os caras estão muito chato. Boa. Tá vindo aí por dentro aí, ó. Double kill. Buguei. Nossa, trouxe que finadeira, hein, irmão? Não é só ele não, eu também. Mata ele, tá miado. É teu crush ele? É a peito mesmo, né? Ah, deu mole. Mas tá bom. Eu não sabia que... Foi mal. Qual o nome desse verificado? Vou ver se ele tá em live aqui na bolha. Oi, mãe. Primeira vez que mata um verificado na minha vida. Oi. Quem matou? Uhum. Quem foi que matou o verificado? É do Comida Azul. É o verificado. Acho que ele também é PC. Quem foi que matou ele? Foi eu. Ah! Eu tô com a aqui, Flash, vem. Calma, Red, eu puxo agora pra cá, velho. Essa parte daqui. Tô sem gel, pô. Tá na nossa frente. Aquele aqui, ó. É dois aqui, hein? Tá, mãe, calma. Vou tirar um fone, então. Calma aí. Ah, meu Deus. Nossa, velho. Eu roubei dois. Tô sem gel.
Sem gel, pô? Nossa, tropinha, me ajuda. Ah, não entendo o que eu falei. Tava sem emprego, o cara tava de olho. Ó, o novo seguidor que chegou aí, eu não vi o nome. Por favor, deixa um salve aí no chat aí que eu... Tá ligado, né? Seja bem-vindo à live aí, um Feliz Natal. Ó, o hype quitou, foi? Qual foi? Ah, não. Tremeu, não aguentou verificado não. Em 3, bora ganhar em 3, tropa, confia. Jogou o gel na hora errada, Frost. Tem um. E tem outro. Ah, sem gel. Eu deitei dois, quem foi? Ah, mas eu deitei esses dois de novo. Quando... Não rusha não, tropa. Não rusha não, relaxa. Não, eu deitei ele. Os caras vão tudo em cima. Os caras baba ovo, viado. É, mas não rusha não, relaxa, deixa os caras virem, mano. Aí tá com um a menos. Se não fosse pro Chubb, eu nunca tinha caído sem verificado na vida. Ô louco, mas não é por minha causa não. Eu também, ó. First blood. Deu uma errada do melhor. Deitei um aí, tropa. Tem dois aqui, tropa. Ai, morri. Buguei. Tem um aqui comigo, tropa, e outro aí na casa aí, ó. Morri, tô sem gel, tropa. Me ajuda aí. Morri. Aqui, joga gel aqui em mim. Calma. Não, pode. Aí, ó, nas suas costas. Boa! Eu matei o verificado, eu matei! Tô zoando. Ah, é que esses malucos é louco, eles querem ficar querendo casar comigo, tá doido? Como é que eu vou colocar até pra gravar aqui? O hype não voltou mesmo, moço. Tá maluco? Ficou com medo do verificado. Qual foi, hype? É capa no verificado lá. E tem um. O verificado, eu acho. Cauã Ismael, tamo junto, Cauã. Seja bem-vindo à live. Feliz Natal pra tu. Eita, boa, deitou. Vamos. Ah, os caras Tô aqui, Bruno. Tô aqui com tu. Tem dois aqui, ó. E tem um. Verificado, boa.
Vem, tropa, vem, vem. Cadê o outro, o número 4? Deitei. E aí, ele? Aqui não. Boa, tropa, é isso. Bora que bora, tropinha. Compartilha aí, vamos que vamos, hein. Verificado um troca, não. E aí, Reg? Aí é desconhecido, tá desconhecido. Olha a tela, hein. Pode ver que isso daí é... Bom, o hype voltou, hype. Bora que bora, meu pitch. Preciso de equipamento. Ainda voltou, não. Ah, não, é o boot, né? Comprar o que você pediu? Aí, ó. Calma. Compra aí, pô. Só pediu, ué. Caminhete. Bora, tá. Eu vou pela direita aqui, ó. Mano, se vocês morrerem, vai ter que começar pra novo. Ai! Que susto, velho! Os caras apelou, tropa. O verificado tá de Mag 7. Os caras pegou Mag 7, tropinha. Começaram a apelar, não dá não. Ah, agora lascou, velho. O hype voltou. A internet dele que foi. Não, pô, não foi não, moço. É o boot dele que comprou uma WM, velho. Aí, ó, tá parado, tá vendo? É boot ainda, pô. O bugzinho da internet dele voltou, pô. É o boot, pô. Não, mas é boot, pô. Quando dá muito tempo assim de boot, fica parecendo que o cara voltou, mas não voltou, não. Eu morri. Libera o que, ô? Ariel. Triple kill. Libera o que, Ariel? Chama o Sim, Luiz. Nós jogou bem, pô. É que os caras começaram a apelar agora na última aí, ó. E eu entreguei ali, velho. Será que o verificador aceita nós? Eu vou ver também. Ah, se sair do squad aqui já era, hein? Abre vaga. Eu voto agora, Chubb. Bora que bora, tropinha. Código de equipe na tela. Quem quiser jogar, vamos que vamos. Achei, cadê o cara lá, vem? Aí, o Bruno, agora sim, agora o time tá completo. Caraca, caímos com verificado. Primeira vez que eu caio com verificado. Não, mas amassou ele, só que eles apelou agora na última partida aí. Deixa eu pegar o Mag 7. Oi, Rosa, seria que não. Ah, recarrega pra mim, mano, por favor. Sem Dima só. Ou um, se quiser. Ó, mano, alguém recarrega um Dima pra mim aí, pelo amor de Deus. Por favor. Um Dima. Aqui, vem. Vamos ver se recarregar um Dima ganha uma caixa. Recarrega um Dima pra mim aí. Ganha uma caixa. Oi? Oi? Mas se tiver 15 pessoas na live aí, eu faço. É, tá ligado. Caraca, você zero pontos, nós já te respondi, pô. Não zero, não. Ou Isis, ou Voz, sei lá. Sua voz tá muito baixa. Ô, mano. Libera o código, o grupo tá cheio, Ariel. Não dá, não. Como que vocês recarregam um Dima pra mim, só pra eu pegar uma caixa? Não tem como, não. Não tem como recarregar um Dima.
Ah, então pode não precisar recarregar mais, né? Como eu pode recarregar um Dima? Que injusto. Sim, só quando zera a loja. Quando zera a loja, aí eu zero os pontos e ponho os Dima na loja de novo. Ah, tá, que legal. Eu só tenho umas skins aqui que eu só ganho de graça, né? Porque até agora eu só tenho zero Dima. Mas é prova. Eu tô com 3 Dima. Eu tenho 2. Tá bom, eu tenho 1. Caraca, só os ricos aqui nesse grupo. É louco. Fala com o Frost. Quer uma dica pra você conseguir diamante? Quero. Joga premiado, velho. Joga o quê? Fala valendo Dima. É. Mas eu sou ruim, cara. Sala de só dar um buia? Só comprar. Eu ganhei uma sala hoje. Aí eu fui a capa de fumaça. Dificuldade. Quanto diamante você ganhou? Mas quando assim o cara é rico, pô. Quantos? 94 Dima. Só um buia, tá, né? O cara fez. Só que agora ele fechou a live. Quando ele não zera os pontos é porque ele tem bastante dinheiro, tá ligado? Aí. O cara pode ficar repondo os bagulhos direto, tá ligado? Como eu sou pobre, não consigo ficar repondo toda vez. Entendeu? Salve, João Vitor. Seja bem-vindo, meu mano. Quinze pessoas na live, tá bom, é bastante, pô. Poxa. Ai, velho, eu jogo muito suave. Ainda mais com um gráfico. Tipo, um gráfico. Coloquei um gráfico. Mas... Bora, tropa, bora, hein? Tá partindo, vai ter hack, eu acho. Eu também não sei, não, mano. É bom. Ih, vai sim, vai sim. Dois bronze. Deve ter bugado. Ai. Tem um já. Ai! Tomando no nariz, cara. Tem como salvar aqui, bro. Ai, hack aí, ó. O que é que eu falei? Com dois bronze hack, ó. Com dois bronze hack. Dois bronze hack. Eles deram mesmo dano. Viado mesmo. Oi? Mudando. Vou nerdar nessa aqui, Tron. Vou ficar em cima da casa, tô nem aí. Vai, né? Ah, meu Deus, velho. Vou pegar cerca aqui. Quem é que usa hack? Em cima da casa é hack. Tu fica agachado. Tô ligado. Preciso. Eu acho difícil. Se ele for molador. Não, é hack, do. Se não for. Eu acho que é hack também. Se não for hack, tá caro. Daqui a pouco ele sai voando pelo meio do mapa. Ah, é hack, é hack, é hack, é hack, é hack. Caralho. Capa. First Blood. É hack sim, tá? Por quê? O tiro. Ele atirou em tu, mas o tiro dele passou em mim. Double kill. Com dois hack agora, aí ó. Agora os dois hack. Olha lá, atravessando a cerca, pô. É hack sim, olha lá. É hack sim. É hack, é lá atravessando a cerca, tá maluco. Yes. Eu contra dois hack agora tem uma bomba mesmo. Tinha deitado um, mano. Tá agora eu tenho duas costas pronto. Toma, hack. Quer ver ele atravessar a cerca, ó? Ficou indo, ó. Tô vendo daqui, ó. Olha lá, atravessou. Tá indo pra casa verde. Essa casa verde mesmo, Bruno. Uma delas. Tem uma delas. A dinheiro 94. Triple kill. Double kill. Aí, ó. Kill. Tá na cara, Ave Maria. Seu lixo. Denunciei também, tropa. Coisa feia. Pra que usar hack, meu cria? Só pra estragar o jogo, mano. Demorou tanto pra achar a partida pra... Cair com hack é foda.
Aí é pizza, tropa. A gente baixa ainda, velho. Mano, o bagulho é nós deitar os dois e juntar os quatro nos hack, né? Porque tem que matar os quatro juntos. É, é isso mesmo. Ah, o cara tá dando... Olha ele aí atrás já, aí, tomar no nariz, como é que deita? Ah, mas... Aí não ativou o malandrão, não. Comprador, espera ele aqui na garagem. Vamos ver se ele vai vir. É, compra 12. Compra 12 gel e fecha as entradas. Fecha as entradas. Ah, fica. Ah, agora não tem hack, né? Mas ele atravessa, mas. O hack que tu aí só. Mano, olha isso. Mano, o cara tá sendo um pato hack. Não, não, ele morreu batido. Ele foi banido, ele que toma. Ele morreu batido. Ele foi banido, viado. Os caras. Porque ele usou a super velocidade, ele morreu batido. Eu já sei como é que é esse paranoia aí. Mano, eu tô com a minha. Tem um hack ainda, hein? Acho que não é hack. Tá feito mesmo, vai. Tá feito. Double kill. Agora o hack vai vir. A gente vai ver. O hack vai vir agora, hein, tropa. É, lógico. Fica aqui, pô. Não sai ninguém daqui, não. Fica aqui. Será que ele que... Bora dar minha granada nele, filho. Mano, mas ele morreu antes da gente fechar, mano. Antes da gente abrir esse bagulho aqui. Eu acho que ele quitou, sei lá. Eu acho que ele quitou, mano. Só que é o bot agora. Vai, hack, gente. Ele é bom, ele é bom. Dá não, dá não. Fala, Kaique, suave, meu pit. Seja bem-vindo à live aí. Feliz Natal pra tu. Caímos com o Jordan. Tá maluco, mano? Dum, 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 dum. O Jordan é diferente. Só que assim. Ah, não, mano. Demorou tanto pra cair com o hack. Ainda bem que tinha proteção. Só que assim, esse Jordan. Valeu, meu mano, pela fogueirinha. Tamo junto. Júlio César, salve, meu pit. Só de boa. Olha os hack aí, moço! E ele não tomou ban, né? Não é legal, ele tá em grupo ainda, mano, marca. Olha, tá, mano, como que ele caiu com nós? Ele tá bronze, velho. Relaxa, mano, amanhã vai ter a mensagem pra vocês aí que ele foi banido. Amigo dele tava mestre. Mesmo os caras. Ah, meu Deus. Mentira, é o hack de novo, mano. Ah, vou quitar, mano. Vou quitar. Não quita não. Ah, não. Se quitar, dá ruim, né? Fica aqui. Todo mundo aqui dentro, aqui, ó. Vai, todo mundo fica dentro. Bora. Tô indo. Ah lá, ele tá ali em cima. Ué, deve ter que... Olha lá, ele é direto na parede. Olha. Que isso, cara. Ele é o melhor do momento. Ai, sense! Gruda, Bruno. Gruda, Bruno. Toma. Já chegou aí já. Double kill. Filha da... Olha. Os dois agora. Os dois, cara. Ah não, velho, parece que tá achando de rato. Ah não, tropa, aí não dá, mano. Mano, eu não vou comprar nada pra fazer isso, velho. Vou comprar. Não vou comprar, não. Bora se trancar aqui dentro aqui, ó. É, meu, vamos se trancar aqui dentro, então. Ah, ele morreu. Ai, tá daqui, dá pra ganhar. Mas tem outro. Não, o outro não é hack, pô. É sim, Olha. Se liga o outro dele. Aí, tá um tiro, tropa. Tá um tiro. Avisei, tá tudo certo.
Boa, deitou, vem, vem em mim, vem em mim, Bruno. Gruda, gruda, gruda. Ele veio igual um cão, mano, tá maluco. Tá, mano, o cara de Skyler, mano. Tentei um, vem, dá pra salvar. Não, tem outro, boa. Boa. Dois hack mesmo, cara. A gente é isso, cara. Ô, se tranca aqui dentro aqui agora, ó. Mano, agora eles vêm quente, bora se trancar aqui. Que arma eu puxo, velho? É, se tranca aqui, ó. Cada um joga um gel na janela aí, ó. Mais dois, velho. Cada um joga um gel na janela aí, tropa. Rapidão, hein? Ai, buguei. Faltou uma janela, tropa. Qual foi? Cadê ele agora, esse lixo? Vem. Ai, janela aí, fecha. Mano, eu tô com medo. Engraçado. Olha aí. Tá aqui já, calma. Deixa ele entrar aqui dentro. Eu tô com medo dele atravessar a parede. Aí, ó. Mas se ele atravessar, a gente mata. Tem quatro. Aí, ó. Eita, calma. Eita, desgrama. O bicho é rápido, eu vou louco. Faltou um tiro nele, tropa. Calma. Filha da mãe! É o T9 agora, pô. Ele anda muito rápido, não tem. Não dá, tá maluco, mano. Ele vai morrer de novo, velho. Ele é o T9, tropa. Ixi, pegou a W, tropa. Alguém compra uma granada, alguma coisa, velho. Não tem como tacar a granada nele, ele é muito rápido. Proteja a cabeça. A mira dele só vem, fica aqui, tropa. Aqui, ó. Bora. Vem. Ai, ele já. Vamos se fechar no gel e comprar a granada aí. Na hora que ele vir. É mesmo. Pô, não tem o que fazer, mano. Ah, puxei duas vectas. Ah, eu tô sem dinheiro. Preciso de equipamento. Alguém compra? Ixi, acabei de comprar, mano. Eu só comprei granada. Aqui é muito aberto, velho. Ai, bomba. Mano, se deitar um, já prepara pro outro. Não, cada um. Fica dois de cá e dois de lá, cada um. Cadê? Vem. Chegou. Como que esse cara me matou? Ele tem um. Bora jogar ranqueada agora, tropa, porque esse hack aí não dá não, tá maluco. Bota ranqueada, meu irmão. Eu matei um hack ainda, viado. Na granada. Dá certo. Tá. Uma ban nunca? É, Garena. Tá funcionando o anti-hack. Tô vendo. O anti-hack da Garena tá on. Dá não, tropa. Hack super veloz. Tá doido? Calma. Deixa eu trocar a habilidade aqui. Já começou já? Não, né? Não, cacete. Cadê ele? Ele nem aparece pra mim, viado. Que viagem. A cara tá fazendo efeito, filho. Seus filhos tão. Pronto. Ô, Vitor! Que emote é esse, Frost? Quer jogar agora? Eita, vou ter que sair aqui, né? Falou. Beleza, meu pitch. Depois nós jogamos, é nóis. Tamo junto. É nóis possível. Bora lá, Smile. Tu queria jogar, pô. Entra aí, ó. Código de equipe aí na tela. Hack maldito! Mano, Max e FB. O verificado que a gente caiu no CS. Eu e o Shelby e o Bruno caímos com esse verificado aí no CS. Deixa eu ver. Gemado? Foi insano quando a gente caiu com ele, velho. O cara era brabo. Nós amassou ele, só que eles apelou na última partida. É, apelaram, pegaram o Max 7, pô. É,
Essa roupa dele tá meio fedida, mas é isso. Quero pegar desafiante na próxima temporada. Vou tentar pegar. Nunca peguei. Antes do jogo falir, eu quero pegar. Eu não sou nem mestre. Tá. Mas tá fácil de pegar. Três mestres de minha equipe, eu. Pratinho, né? Como sempre fui, né? É fácil pegar mestre. Coisa mais fácil do mundo, ainda mais agora. Tá muito fácil. Ah, tua voz tá meio roubada. Ah, não sei por que que tá tão baixa. Eu não saio do pratinho, velho. Que isso, cara. Muito fácil isso aí, tá muito fácil. Não, essa temporada eu já peguei um... Essa temporada eu já peguei um mestre umas 4 vezes já. Ou mais. Uns anos atrás, era impossível. E o pior de tudo é os caras... Eu mato muito agora. Pelo CS. 999 pelo CS. O cara é louco. Mas sou ruim, pô. Você é bom. Sou mesmo. Você é o melhor. Eu nada, sou o pior. Eu sou o pior. Eu que sou. Júlio César, valeu por se tornar seguidor, meu pitch. Tamo junto. Que deixa. Eu que sou o pior. É, aí sim, aí fica bom. Ei, tropa, aconteceu um bagulho aqui. Eu vou ter que dar uma parada aqui na live aqui e fechar o jogo aqui rapidão. Daqui a pouquinho... Oi. Tem nada, pô. Eu jogo desde o beta, mas... Tá me ouvindo não, mano? Ih, o Chubb tá marrando. Tá me ouvindo agora? Tá me ouvindo? Tô, agora tá. Eu jogo desde o beta, mas eu comecei a recarregar pra atualizar o passe só de tempestade de areia pra frente, tá ligado? Ah, tá. Tem algum mestre antigo? Ou não, também? Também não. Eu só tenho da oitava, mano. A oitava foi o primeiro tempo que eu peguei. Oi. Tu tem outra conta? Não. Qual que é a oitava? Qual que é a oitava? Deixa eu ver, mostra aí. Eu jogo desde quando o jogo não tinha passe, mas não do beta. Depois. Eu jogo desde o beta, que nem shop, só que tipo assim, eu nunca recarregava porque eu jogava no shop. Você tem a blusa do beta? Aí essa daí, shop. Calma aí, deixa eu ver a minha aqui, deixa eu ver qual que eu tenho aqui. Rapidão, tropa, calma aí. Ó, as roupas dele. Qual que é essa? Não. Eu sei, eu tenho uma blusa aqui que é rarinha, se nunca tiver voltado. Começa que meu celular já tá travando. Calma aí, pô, calma aí, meu pitch. Meu mobile aqui já tá travando. Kaique Fox, tamo junto, meu pitch. Valeu pra você tornar seguidor. Essa daqui é a raiz, essa blusa aqui, ó. Terceira temporada. Só é de ouro. Nossa. Essa é antiga. Eu tenho ela em outra conta. Eu tenho ela em outra conta. Bota a fila de manga. Comprida. Silva. Essa daqui é rara, então. Tem a de manga comprida. Essa daqui, ó. Essa daqui é a mais rara ainda. Se nunca tiver voltado, é mais rara. Essa jaqueta aqui. Se nunca tiver voltado, é muito rara. Mas essa é a do mestre ou é? Ah, nem tem. Ô, tropa, assim, ó. Só vou ter que fechar aqui, mano. Deu ruim aqui pra mim aqui. Daqui a pouco eu volto. Beleza. Falou. Tropinha, daqui a pouco eu volto aí. Deu um ruim negócio aqui. Daqui uns... Umas meia horinha eu tô voltando, tá? Rapidão mesmo. Já eu tô de volta aí.